Os vaqueiros pediram ao presidente Renan Calheiros a aprovação do projeto em versos. No plenário, faltava pouco para o projeto ser votado. Nas mãos de Luiz, as marcas do trabalho. Aos 17 anos, ele é o mais jovem dos vaqueiros na galeria do Senado. Veio com dezenas de colegas acompanhar a votação. O ofício, transmitido na família desde o avô, guarda perigos. Arriscado. Só vai quem tem, aí quem gosta, né, da luta. Vaqueiros do Nordeste. Bahia, Alagoas, Ceará, Pernambuco e Piauí. Eles querem direitos trabalhistas. Com essa regulamentação, o vaqueiro vai ter os seus direitos legais, vai ter o seu direito em carteira, vai ter um salário digno, que 90% não recebe um salário digno. Também vai ter o salário família, vai ter um 13º, vai receber suas férias e vai ter uma vida melhor. Olhos atentos no plenário. Lá, senadores discutem a matéria que, entre outros pontos, institui seguro de vida e de acidentes de trabalho para os vaqueiros, a ser pago pelo empregador. Não podemos concordar com a contratação de seguro vida e acidentes, tampouco com ressarcimento de despesas médicas, visto que o pagamento da indenização ao trabalhador que sofre acidente de trabalho já está garantido na legislação vigente. Que solicitemos, então, o veto presidencial a apenas este parágrafo, para que, desta forma, esta matéria seja aprovada, vá para a sanção e não precise retornar à Câmara Federal. O projeto também determina quais são as atividades profissionais dos vaqueiros, que inclui tarefas como ordenha, preparação de pastos e cuidado da saúde dos animais. O texto ainda prevê a indenização por morte ou invalidez permanente e ressarcimento de gastos médicos decorrentes do trabalho. A matéria foi aprovada por unanimidade pelos senadores.